O que você faria se a natureza liberasse todo o seu poder em poucos minutos? Um ciclone é uma gigantesca tempestade que nasce sobre águas quentes, alimentada por calor, umidade e rotação da Terra. Quando o oceano atinge temperaturas elevadas, o ar quente sobe e criando uma zona de baixa pressão, e o ciclo começa. No centro, o silêncio, o olho do ciclone, onde tudo parece parar antes do caos recomeçar. A natureza não avisa, mas sempre deixa sinais. Você saberia reconhecê-los? Deus, na tempestade, os céus escurecem, o vento começa a soprar, e as águas se levantam como muralhas, mas não é apenas uma tempestade. É o som da criação respondendo ao seu Criador. Pois está escrito: o Senhor tem o seu caminho no meio da tempestade, e as nuvens são o pó dos seus pés. Quando o homem se perde, o vento sopra mais forte. Foi assim com Jonas. Quando fugia do propósito, e o mar se levantou contra ele, mas até o caos obedece a uma voz. E houve um dia em que Jesus Cristo se levantou no meio da tempestade e disse ao vento: Be still. silêncio, I command the wind and waves to calm. acalma-te. E tudo se fez paz, porque não importa o tamanho da tempestade. Quando Deus fala, até o ciclone se curva, e o que parece destruição pode ser apenas o começo de um novo caminho.